O juiz Sérgio Moro, responsável pela Operação Lava Jato, liberou uma interceptação telefônica. Vamos lá, deixa eu te falar uma coisa. Seguinte, eu estou mandando o dia junto com o papel para eles terem só alguns encargos que dá. Deixa de ser safadão, a vida não é mole não. Brasil é lindo, não estrague Dilma, não vá de embalo não. Chega de corrupção, o Brasil é nosso, não estrague não. O meu Brasil é lindo, não estrague não. Brasil é nosso, não estrague não. Tá? Ah, tá bom, tá bom. Só isso, você espera aí que ele tá indo aí. Tá bom, tô aqui, fica aguardando. Tá?